e começa a tocar. Vai! Toca! Vai! É jazz! Toca, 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 toca. Isso, vai! É, vai, acho que é contrabaixo aqui, ó. Contrabaixo, isso, vai, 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 tocando, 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 tocando. Isso, vai, toca, vai, banda, vai. É o pandeiro no jazz, isso, vai, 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 vai. Isso, vai, é violão, teclado, vai, vai, teclado, vai, é o nosso líder, vai. Tocando, é, o violino no jazz, isso, vai. Tocando, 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 vai, toca, toca. Vai, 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 banda, isso, vai. Isso, lindo, lindo, lindo. Tocando, bateria, tocando, tocando. Vamos mudar o ritmo agora, banda. Vamos tocar, mudar o ritmo agora pro rock. Agora vai, é rock, vai. Agora vai, é rock, rock, rock. Vai, rock, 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 rock. Toca, banda, vai. Vai, tocando pra esse público maravilhoso. Vai, toca. Vai, toca, toca, toca. Vai, vai. Vai lá, banda, isso, vai. Isso, vai, toca. Isso, vai. Vai, toca. Toca, vai, é o rock, vai. Vai, isso, toca, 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 toca. Isso, lindo, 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 lindo. Vai. Presta atenção, banda, presta atenção. É o mesmo instrumento, o mesmo instrumento. Só que inverte a mão. Inverte a mão, inverte, inverte a mão, inverte a mão. É o mesmo instrumento, inverte a mão, inverte, inverte, inverte. Isso, inverte, isso, inverteu. Inverteu, vai, inverte, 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 inverte. Vai, vai, banda, isso, inverteu a mão, isso, vai. Isso, é o teclado invertido, vai. Isso, vai, isso, vai. Inverte a mão, inverte a mão. Vai. Isso, vai. Presta atenção, banda, presta atenção. Presta atenção, banda, é o mesmo instrumento, é o mesmo instrumento. Só que em vez de tocar com a mão, você toca com os pés, toca com o pé, com o pé, com o pé, com o pé, com o pé. Toca com o pé, vai, vai. É com o pé, é o mesmo instrumento. Toca com o pé, vai. É com o pé, isso, vai, é com o pé. É o mesmo instrumento, é com o pé, isso, com o pé. É com o pé, vai. Isso, vai, vamos dar o ritmo, banda, vamos dar o ritmo. É tocando com o pé, vamos dar pro sertanejo. É com o pé, vai, e agora vai. Com o pé, é com o pé, vai. É com o pé, vai, é com o pé, vai. É com o pé, vai. Isso, vai, com o pé, isso, vai. Presta atenção, banda. Presta atenção. É o mesmo instrumento. Presta atenção agora. Só que em vez de tocar com o pé, você vai tocar com a bunda. É com o bumbum. Faz com a gente hoje. Bunda. Faz com a gente hoje. É com a bunda, vai. Faz com a gente hoje. É com a bunda. Isso, vai, é o mesmo instrumento com a bunda, vai. Isso! Faz cantadinho de oi! Vai, isso! Isso, com a bunda, vai! Faz cantadinho de oi! Vai! Vai! 3, 2, 1, olhos abertos! Isso! Meu Deus do céu! Uma salva de palmas pra nossa banda! Tocou bem, irmão! Que instrumento que era? Teclado, puta! Tocou bem! Teclado com a